Quando tiver problema de chiado na pastilha, isso aqui não funciona, tá? Esse acabamento por fora da pastilha, ele não funciona. O que acontece? A pastilha foi tirada, o amianto dela, porque estava causando câncer e outras doenças aí respiratórias, certo? Então colocaram chumbo, latão, colocaram propriedades que endureçam a matéria-prima. E com isso, o andar vai fazendo com que muitas pastilhas, ao tocar levemente, grite, faça um barulho, emita um sinal e depois fique normal. Ou quando você tira o pé, ela fica promovendo um ruído. Aí você toca no pedal, ela para o ruído. Mas isso aqui, você só vai promover o problema. Você só vai aumentar seu problema. Você vai furar o centro do disco. E você nunca mais vai ter paz. Vai ter que trocar disco a cada 2 trocas de pastilhas. Tá bom? Isso aqui não se faz.